Oi, gente, tudo bem? Pessoal, hoje saindo mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo hoje vai ser mais um vídeo de desafio. Eu fui convidada pela Maísa do Cantinho das Flores e Orquídeas a estar fazendo o desafio Mostre seu rosto. Gente, esse desafio foi criado pelo Alexandre do canal Frivazes e Suculentas. E eu quero convidar você que não conhece aí esses canais, que dê uma passadinha lá para estar conhecendo o trabalho dos amigos. São canais maravilhosos. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa aí seu like e compartilhe com os amigos. Gente, eu quero aproveitar e tá mostrando para vocês alguns vasos reciclados que eu fiz. Vamos lá. Gente, olha só, eu quero estar mostrando para vocês os vasos reciclados que eu fiz. Eu fiz esses dois vasos aqui com o pote de alvejante. Olha só. Esse aqui eu fiz para estar empendurando. Esses vasos eu fiz para dar de presente para umas amigas. Esse e esse aqui. Esse aqui. Esse aqui eu fiz ele para estar apoiando, olha. É um para empendurar e o outro para estar apoiando. Porém, aqui eu acho que eu preciso colocar um cimento para ele ficar mais firme. Porque. Daí, no caso, fica muito leve, pode cair. Mas ficou assim, ó. Ficou bem legal. Ó, e essa parte aqui é aqui o fundo da garrafa do pote de alvejante que eu cortei. Fiz aqui a parte de baixo. Daí ficou assim. Gostei muito. Eu tenho várias bonecas, porém eu não tinha feito ainda nenhuma com os olhos. Com os olhos nessa tonalidade. Essa eu fiz verde. E essa aqui eu fiz azul. Isso aqui ficou bem diferente. Achei que ficaram legais. E aqui eu quero mostrar para vocês também esses outros vasos. Esses aqui são feitos com sobra de madeira. Esse é uma encomenda que eu peguei. Esses eu vou estar vendendo. Meu marido quem fez esses aqui. Aqui ele usou cabo de vassoura e aqui é sobras de madeira. Olha só, fica interessante. Daí ele fez esse nesse modelo. Olha, com a madeira todas no mesmo tamanho. E tem esse outro aqui, que ficou, ele fez um pouco menor nesse outro modelo. Com uma madeira grande e uma madeira menor. Daí foi intercalando. E aqui, né, e aqui ele usou o cabo de vassoura, essa madeirinha aqui. Só em cima. Daí fica assim. Olha, fica bem legal. E esse aqui ele usou a madeirinha tanto embaixo como em cima. Caso em cima coloca a madeirinha maior. E aqui eu tenho mais um. Esse aqui, olha só, ele fez o cachepôzinho. Só que esse ficou bem bonitinho, bem diferente dos primeiros. Aos poucos tá ficando melhor. Olha, esse ele fez com pregos, foi pregando a madeira. Os primeiros que ele fez, vou mostrar aqui para vocês como eles ficaram. Esse eu achei que ficou bem interessante. Os primeiros é esse aqui. Ele usava o arame. Olha só, que eu tenho essa orquídea aqui nesse vaso. Ficou assim. E tem esse outro aqui também, que é bem antigo, foram um dos primeiros. Esse aqui foi feito com um cabo de vassouras. Também fica interessante. E aqui eu tenho essa outra orquídea. Esse aqui eu tô usando ele como cachepô.
Esse outro aqui eu plantei direto no cachepô. E aqui eu tenho um outro também, olha só. Esse aqui eu trouxe pra cá pra mostrar pra vocês. Esse aqui eu deixo ele dentro de casa. Aqui eu tenho essas espadas. E esse aqui fica lá na minha sala. Olha só, esse aqui ficou bem interessante também. A madeirinha já é maior. E é o mesmo modelo que eu mostrei. Que eu mostrei pra vocês. Só que a madeirinha é um pouquinho mais larga. Dele ficou, fica bem legal, olha. E esses cachepô, tanto você pode estar plantando, como também está usando como cachepô. Eu tenho alguns aqui que eu plantei. Vou mostrar um aqui pra vocês. Esse aqui. Olha só, esse aqui. Esse aqui eu plantei direto no cachepô. Eu plantei o chifre de veado. Vou mostrar aqui de pertinho. Olha, esse é da madeira. Uma madeira grande e uma madeirinha menor. Daí ele fica assim. Esse aqui também é um dos primeiros. Tem bastante tempo que eu tenho esse aqui. Assim. E aqui eu tenho mais um que eu quero mostrar pra vocês. Tenho esse outro aqui também que eu plantei. Aqui eu tenho pra covar. Quando for plantar, você usa alguma coisa pra forrar pra que o substrato não fique caindo. Eu usei aquela manta acrílica, mas você pode estar usando também fibra de coco, ou até mesmo um TNT, dá certo. Fica bem bacana esses vasos. Sem contar que esse material é material que eu retiro da natureza. Encontro jogado aí, por aí, pedaços de madeira, pedaços de pallet, daí eu faço esses vasos. E aqui eu tenho bastante. Quem me acompanha aí já viu que meus vasos, a maioria são vasos reciclados. Aqui eu tenho mais um. Esse aqui eu tenho a samambaia da Amazônia. Tem esse outro aqui. Esse aqui também eu usei a manta acrílica. E aqui eu tenho a... Eu podei as folhas... Retirei as folhas... Aqui eu tenho a renda portuguesa. Eu retirei as folhas dela. Porque... Uma lagarta comeu praticamente todas as folhas. Daí eu... Retirei as outras folhas. Pra ver se ela... Brota... Pra ver se ela brota assim mais... Com mais força. E aqui são os outros cachepôs que eu tenho com as orquídeas. Aqui tenho mais um, aquele modelo. Eu tenho vários com as orquídeas. Aqui eu tenho mais um, olha, esse aqui é grande. E as orquídeas adoram esses vasos, olha só. Olha a quantidade de raízes. Essa aqui já tem bastante tempo que ela está assim. Já tem, acredito que mais de 3 meses que ela está florindo. Sempre saindo novas hastes. Olha que linda. E aqui eu tenho esses. Esse eu plantei. Esse aqui eu usei como cachepô.
maioria são plantados. A maioria eu plantei direto no cachepô. Eu tenho duas orquídeas que não estão plantadas no cachepô. Olha, elas estão bem saudáveis. Olha as raízes. E aqui eu tenho mais, que eu tenho mais um vaso também que foi feito assim, com sobra de madeira. Aqui eu tenho esse filodendro aqui. Olha a quantidade de raízes, tem bastante raízes. Essa planta, ela dá muitas raízes. E eu plantei ele aqui nesse cachepô. Nesse aqui eu usei a fibra de coco. E aqui, pessoal, aproveito também que eu aproveitei esse pallet, fiz esse quadro aqui, que eu tenho algumas calanchoes. Isso aqui está com haste floral. Assim, olha. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, mostrando os meus vasos reciclados, vasos novos que eu fiz. Gente, eu ainda não plantei neles. Eu pretendo plantar, fazer umas mudas para mim poder presentear minhas amigas. Porém, eu estou esperando, porque por aqui está, as lojas ainda estão fechadas, ainda estamos na quarentena. Mas assim que tiver oportunidade, eu vou estar plantando. Eu vou estar plantando aqui nesses dois vasos. Esses dois aqui são para duas amigas. E quando eu fizer o arranjo, eu mostro para vocês que plantinha eu usei. Eu não plantei ainda porque eu não tenho as mudas. Não sei ainda, não decidi o que que eu vou plantar aqui nesses vasos. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de estar deixando aí seu joinha, deixando seu comentário, compartilhando com os amigos. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para que novos vídeos cheguem até você. Eu muito obrigada a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.